galera. Graças a Deus. Vou desligar esse ar-condicionado, ligar o interclimazinho aqui, que tá frio aqui dentro já. Graças a Deus. Carregamento, descarregamento, aliás, efetuado, né? Vamos ali pro estacionamento ali agora. Vou pegar a marginal aqui. Pra não sair, já são 10 horas, né? Pra não pegar a restrição. E graças a Deus, cheguei 1 hora da manhã, mas cheguei meia-noite. Mas até eu pesar o caminhão, eu encostei 1 hora aqui da manhã aqui no box. Encostei 1 hora da manhã. A descarga, graças a Deus, foi rápida, né? A gente tá saindo agora aqui do Ceasa. Eita! A descarga foi rápida. Aqui é pra sair. Não dá nada não. Tem que dar um jeito. Ainda tá muito movimentado aqui o Ceasa. Muito caminhão ainda fazendo entrega. Esperar esse tubarão aí do Atega e acabar a entrega dele. A paleteira já tá tirando ali pra gente conseguir sair do Ceasa, né? Aqui onde eu descarreguei, do lado aqui já tem um portão de saída e já fica melhor encostar na sombra aqui, né? E a gente já consegue sair já e pegar a marginal ali. Só agradecer a Deus em primeiro lugar pela viagem. Infelizmente a gente chegando ontem aqui teve um imprevisto. Depois de Atibaia ali no último pedágio da Fernão Dias, os guardas estão fazendo uma operação lá. E um chegado meu, a gente vinha junto em 3 caminhão, prenderam ele lá, levaram pro pátio. Na hora que eu passei, eles ficaram me olhando lá e se tivesse me parado podia ter dado ruim também, ia parar no pátio. Ele foi o pátio carro do para-brisa trincado, a placa que tava um pouquinho apagada. E eu fico me perguntando, quem não botou a restrição no carro do cara, né? Carregado de manga, de fruta. Botava a restrição, ele regularizava, depois voltava, mas não. Só meio de arrecadar pátio e tudo mais aí. É complicado o cara trabalhar hoje, né? E eu passei por uma sorte e Deus que botou a mão. Porque o negócio tá feio, pro cara trabalhar hoje tá difícil. Mas deu certo, cheguei de madrugada, já agora são 10 horas da manhã. Desde 7 horas que eu tava vazio. Tava só esperando
dono da mercadoria aparecer ali pra gente conversar e eu poder sair, e a hora da restrição também, né? Mas é isso aí, estamos saindo do Ceasa agora aqui. Graças a Deus, mais uma carradinha de manga no chão. E vamos começar a fazer as coletas, né? Tem duas coletas pra me fazer já certa. Era pra fazer hoje, mas hoje eu não vou fazer não. Vou resolver outra coisa ali. Vou resolver outra parada. Vou ver a cristal. Amanhã eu começo a fazer as coletas. Amanhã eu começo a fazer as coletas. Hoje é quinta-feira, amanhã é sexta. E vamos embora. Ai, meu Deus. Toda trabalhando aí, fazendo os carregamentos aí pras feiras, né? 11 trezão arrumado, todo no pretinho, amarelão. Sou amarelo, mas sou forte, né? Bonito mesmo aí o Mercedão, cara preta. Só agradecer, meu Deus, Deus é bom demais. Me trouxe em paz, em segurança, me livrou de todo mal. Já tô vazio, no mesmo dia eu fiquei vazio, graças a Deus, na mesma noite. Só motivo de começar a encher o baúzão, né? Vire à direita para permanecer na rua Henry. Só motivo de começar a encher. Aqui, galera, o portão aqui de onde eu descarreguei, eu só não sei. Oi, cantou turbina, bicho velho. A galera das feirinhas aqui que faz as compras de fruta pra fazer as feiras, né? E aí, cantando turbina, ele viu? Aí, os feirantes aí, menino, a galera dos corre faz acontecer. Tô entendendo é nada. Parou por quê? Por que parou? Desse portão aqui, aqui todo portão tem seu número, portão 1, portão 2, portão 3. Eu
só sei sair, só não sei numeral não. Demais quando você chega e descarrega no mesmo dia, viu? Doutora Ruth Cardoso. É muito bom. E o GPS tá mandando a gente subir a... Não sei se eu vou subir, acho que eu vou subir esse viadutozinho aqui. Segunda-feira a gente tá mais perto de encher o baúzão e fazer um fretinho bom. Só vou sair daqui com o baúzão cheio pra dar um frete bom. Pra tentar pagar as contas, né? Porque senão a boca não fica boa. Olha o trânsito como é que tá, ó. Tá tudo pro
saindo de novo da restrição e a galera bota pra correr de novo. Não dá nada não, a gente enfrenta, isso aqui não é nada, né? Isso aqui não é nada. Isso não é nada comparado ao que a gente passa, o que a gente vive. Muita coisa, como eu digo direto, a gente não mostra, não dá pra mostrar. Se a gente fosse mostrar tudo que a gente passa, vocês iam ficar besta, né? A gente já passa muita coisa boa, passa muita coisa ruim e assim vai. Mas infelizmente não dá pra mostrar todo o nosso dia a dia, né? Não dá. Não dá porque a gente tem que trabalhar um pouco, tem que dar conta de muita coisa, né? Tô entendendo é nada desses caras aqui, você. Tô entendendo é nada. Um vai pra lá, outro. Ah, é o caminhão quebrado aqui, o ônibus. É um ônibus quebrado. O busão quebrou, por isso que interditou a faixa aí. Bora, meu tio, ligou a seta, vai entrar ou não vai? Liga logo. Rapidinho? Rapidinho, cheguei meia-noite mais ou menos. 6 horas tava vazio.
ainda. O cabal vem direto, aí chega meio. Mas bateu de onde? Juazeiro. Vem direto. O cara chega meio fora da casinha, né? Ah, chega. Tem que botar as ideias no lugar de novo. Tá certo. Falou. Tudo bom, meu parceiro? Depois já se vê. Bizão do Grilo, de Santana de Parnaíba aí, ó, show. Me parou aqui na marginal pra apertar as muñecas, né, assim mesmo. Ela tem que dar assistência ao outro ali, ó. Manda um salve aí, a galera aí de São Paulo aí, ó. Parou o Grilo e parou esse aí, que eu esqueci de perguntar o nome dele. Mas eu tô meio fora da casinha, eu nem desci do carro. Mas a galera entende, né, a gente tá aqui num lugar também meio inapropriado. Mas vamos embora. Cuida na fuga.